Seba. Domínguez, Seba. Domínguez. André Martins. A oferecer a bola agora aos jogadores do Arouca, mas a recuperar. O antigo jogador do Sporting. Martins. Idaye. Vai atirar Idaye para o gol. Marca o Olympiacos aos 8 minutos da segunda parte do prolongamento. E agora Acácio, infelizmente para o Arouca, está resolvido. Sim, completamente. Um grande gol. E é curioso que há pouco vimos Cambiasso a falar com o Idaye, provavelmente a dar moral e confiança a Idaye. E agora a dedicação de Idaye a Cambiasso. A grande chegada também de André Martins. André Martins faz.